noite. Boa noite, salve aí galera, aqui é o Midito B-Boy. Estou aqui na rua Deputador da Lei Júnior 35. Foi um poste, dois postes, três postes, quatro postes, cinco postes, seis postes. Feito a manutenção das luminárias. E obrigado aí, senhor Rafael Greca Macedo, obrigado aí, doutora Janela Lopes Gear, da Regional do Boa Vista. Obrigado aí, senhor Rodrigo Snoopy. A animação ficou boa, não é LED, mas tá acesa. E rua acesa fica mais ótimo. Agradeço aí pela gentileza, pela oportunidade. Aqui é Mildinho Jimmy Boy, mudando de Curitiba. E é isso aí, na corrente do bem. Salve, boa noite.